Um designer francês criou a primeira suíte flutuante e ecológica. Batizada de Antenea, a invenção é uma cápsula circular com cerca de 50 metros quadrados, capaz de flutuar ao sabor das ondas. O design foi inspirado numa cápsula flutuante usada por James Bond numa cena do filme 007, O Espião que Me Amava. Por fora, Antenea é muito semelhante a um disco voador, mas por dentro é mais luxuosa do que imaginamos. O interior alberga uma cama redonda com mais de 2 metros de diâmetro, uma banheira panorâmica e uma sala de estar com um bar. As enormes janelas permitem uma visão total do fundo do mar, enquanto que o topo do domo pode ser levantado, revelando um lounge para desfrutar de uma vista de 360 graus sobre a água. 5 painéis solares são responsáveis pela produção de energia elétrica e água quente, e um sistema inovador garante o tratamento e reciclagem da água. O formato circular, baseado no princípio de tensão superficial, faz com que a suíte nunca afunde, sobrevivendo até tempestades. A Antenea já está à venda e custa 535 mil dólares.